Esteio, o governador Tarso Genro visitou o Hospital São Camilo, que hoje conta com uma nova UTI, que passou de 8 para 10 leitos. O investimento anual do Estado no hospital subiu de 10 milhões para 38 milhões. Tarso lembrou a relevância do hospital ampliado para a comunidade. Como sair de uma situação de carência e de drama para uma situação de solução e de contentamento da comunidade, das autoridades aqui da área da saúde e da própria prefeitura. Nós saímos de 10 para 38 milhões de reais. Isso significa um salto extraordinário. E os resultados estão aí. Os funcionários trabalhando, os pacientes sendo bem atendidos e vamos continuar aqui os investimentos no São Camilo. Ainda em Esteio, o governador inaugurou, nesta quarta-feira, a Unidade Básica de Saúde Primavera, ao lado do prefeito Gilmar Rinaldi. A UBS está em prédio novo e passou de 2 para 3 equipes de saúde da família. Os investimentos na UBS chegam a R$ 550 mil. De Esteio, José Antônio Silva.